Gente, como eu já disse em um vídeo anterior, agora cada vez mais a gente escuta alertas sobre a inteligência artificial e mais pessoas cada vez mais, normalmente acontece quando um começa a falar abertamente, outros também começam a falar enquanto ninguém fala nada, todo mundo fica quieto, né? A gente conhece isso de uma outra coisa que aconteceu há um tempinho atrás, né? Mas nós temos agora outro especialista de alto nível que adverte: suspenda imediatamente o desenvolvimento, desculpem, o desenvolvimento da inteligência artificial. E no vídeo de ontem, quando eu também falei que, além do Elon Musk e outras pessoas conhecidas nesses setores, disseram que, ou pediram, exigiram, para dar uma paradinha no desenvolvimento da inteligência artificial, que eu trouxe para vocês essas informações. Eu tive também no meio pessoas que disseram, alguém, por exemplo, escreveu assim: mentira, Caio, mentira. Outro disse que para de criar medo, isso não é nada bem assim. Gente, cada um tem a sua opinião. Eu falo sobre isso que, para mim, que eu vejo importante, e trago essas informações tentando ajudar muita gente. Se eu crio num ou outro, através disso, medo, bom, o Caio, ele está preocupado, e bastante, gente. E se você pensa que a inteligência artificial é uma maravilha, tudo bem, não tem problema, nós aqui respeitamos, né? Respeitamos. Mas queremos também ser respeitados se a gente tiver uma outra opinião. Mesma coisa que nem um tempo atrás, né? Quando a gente também teve uma outra opinião, né? E que uns e outros que tiveram opinião diferentes foram até, né? Pois é. E vamos lá. Por um lado, enormes empresas de tecnologia estão investindo muitos bilhões de euros no desenvolvimento da inteligência artificial. Por outro lado, cada vez mais especialistas estão alertando que a inteligência artificial está ameaçando ficar fora de controle. E ontem nós já tratamos daquilo que pode ser da gente, da humanidade. Eu acho que se a gente tem um pouco de imaginação, muitos não têm, né? Muitos, reto, né? Me lembro também de 3 anos atrás, nós, a gente, muitos de vocês, como o Caio também, nós comentamos e questionamos muito. Outros não viram nada disso de estranho, simplesmente seguiram em frente. E a mesma coisa pode acontecer agora também com isso, que muitos acham a inteligência artificial fantástico, em parte também é, mas tem a chance de talvez escapar do controle. Aqui, por exemplo, os chefes mais novos, eles também adoram a inteligência artificial, né? Dentro da casa deles, eles fizeram o máximo possível para ter aquele tipo smart home. Eu posso regular do Brasil, se eu tiver de Tailândia, ou as minhas temperaturas dentro da minha casa. Isso é importante para eles, né? Ou de ter refletores quando eu passo, a luz automaticamente acende. Para mim, eu não vejo necessidade. Eu posso ir lá e acender a luz, que nem antigamente, ou posso também aumentar a temperatura manualmente. Para mim, não interessa. Eu não preciso disso, certo? Né? Isso é um pouco assim que controle remoto. Talvez uns e outros de vocês se lembram da época quando a gente era mais novo ainda, não existia ainda o controle remoto. Quando a gente queria mudar o programa da TV, a gente tinha que levantar, ir lá e pimba, pimba, sentou de novo, ah, não gostei, levantou de novo, pum. Aí veio o controle remoto. Beleza, mas a tecnologia foi avançando e está avançando cada vez mais, que hoje em dia as pessoas pensam que é importante
regular as temperaturas dentro de casa se eles estão longe. Se eles estão lá não sei aonde. Observar a casa de fora. Tem sim, tem umas coisas legais nisso tudo, mas chega a um certo exagero. Né? Pelo menos eu percebo isso assim. Talvez você tenha uma opinião totalmente contra. Ou diferente. Os especialistas estão pedindo urgentemente que o desenvolvimento da inteligência artificial seja suspenso ou mesmo parado por enquanto. Parece que o desenvolvimento está à beira do que Stephen Hawking já advertiu. O famoso físico disse uma vez: se a inteligência artificial puder programar-se a si mesma, ela inundará a humanidade e isso significará o fim da raça humana. Sobre isso nós comentamos também ontem, que nós podemos chegar realmente a um perigo da humanidade. Em um quadro sombrio pintado pelo ator americano Eliezer Yudkowsky, que estuda a teoria da decisão e as consequências do desenvolvimento da inteligência artificial, ele disse o seguinte: é o mesmo que o aviso de Hawking. Yudkowsky, que pesquisa a inteligência artificial há mais de 20 anos, explica um possível cenário futuro. Yudkowsky explica que, para imaginar uma inteligência artificial hostil e sobre-humana, não imagine um pensador sem vida e inteligência que vive na internet e envia e-mails maliciosos. Imagine toda uma civilização alienígena pensando a uma velocidade humana 1 milhão de vezes. Inicialmente confinada aos computadores, em um mundo de seres vivos que são, do ponto de vista deles, muito estúpidos e muito lentos. As máquinas poderiam se tornar muito semelhantes às pessoas, através de fios de DNA que podem ser enviados por e-mail para laboratórios que produzem proteínas sob demanda. De modo que uma inteligência artificial, inicialmente confinada à internet, possa construir formas de vida artificiais ou ir diretamente para a produção molecular pós-biológica. Não é algo que alguém realmente gostaria de imaginar, mas deveria. Seus renomados especialistas tiverem seu caminho. Se as cooperações de tecnologia que estão despejando muitos bilhões em treinamento de inteligência artificial vão ouvir ainda essa para ser visto, de acordo com aqueles infiltrados que agora alertam com tanta força, o principal problema é que atualmente ninguém pode avaliar para onde a viagem está se dirigindo, nem mesmo aqueles que estão trabalhando no desenvolvimento da inteligência artificial. E por isso, nós falamos ontem sobre várias pessoas que realmente forçaram o crescimento, o desenvolvimento da inteligência artificial e estão percebendo agora que, se continuar assim, pode realmente trazer um alto perigo. Bom, não sei se vocês conseguiram entender todo esse vídeo. Às vezes o Caio com a tradução dele não bate bem, mas eu espero que vocês conseguiram entender e que eu consegui trazer umas coisas importantes para vocês, como a gente sempre pretende fazer, né? Para vocês, meus queridos, um ótimo final de semana, final de semana com bastante harmonia, se for possível, em família ou com os amigos. E a maior curtição e desejo para vocês, nunca esquecem de aproveitar o momento agora, não deixem para amanhã. Eu fiz no passado também, aprendi muito na minha vida. Hoje em dia eu tento aproveitar cada minuto que eu estou nesse mundo lindo.
E se vocês pensam, ah, mas o Caio aproveitando, para mim também é um aproveito trazer as informações, mostrar, alertar as pessoas, levar eles junto a pensar um pouco adiante daquilo. Para mim, isso também é um aproveitamento do meu estar nesse mundo maravilhoso. Forte abraço, mano, coração, até no próximo vídeo. Espero vocês. Até lá. Valeu, amigos.